A mega ação bairro a bairro realizada no Vitápolis foi um sucesso. A população teve acesso a serviços gratuitos, como corte de cabelo, manicure, emissão de carteira de trabalho, atualização da carteira de vacinação, avaliação odontológica, atividades esportivas, culturais e muitas brincadeiras para a criançada. Principalmente corte de cabelo, manicure, a castração de animal, né? Eu vi que tem pra ser dentista ali, né? Os brinquedos, as crianças se divertem bastante, achei tudo interessante. O programa Bairro a Bairro agora está realizando as obras de melhorias e zeladoria urbana na segunda região, que conta com os bairros do Cardoso e proximidades. E neste sábado será realizada a segunda mega ação Bairro a Bairro, a partir das 13h30 até as 18h, em frente à Praça Nelson Mandela, na Vila Doutor Cardoso. Afinal, a gente não para de trabalhar por você!